Zona Económica Especial de Desenvolvimento é Cusiambeno, lei orçamento, atual ao serviço. Corredor Zona Económica Especial de Desenvolvimento é Cusiambeno, João Gonçalves, Atetem, ZDOA, nebe tutela e a primeiro-ministro, lei orçamento ato executa. Também é funcionário Ciro, obrigado, tem que utilizar facilidade privada, anessa laptop, não mos usa ou são privado, ensimina bacareta, rodibele ao serviço, loloro. Nune João Gonçalves, uso CFI Governo, ato apoio fundos no equipamento, sobre facilita Ciro no serviço. João Gonçalves, ato questão, neba jornalista, Ciro, sexta, né, a fim a ser malo, o primeiro-ministro Carela Sarana Guzmão, onde relata serviço durante né, no Mocimo Orientação de Serviço do CFI Governo. Orçamento e categorias balu. Primeiro, orçamento é que se tem em conta que não é capital menor lá. Como projeto de resolução do governo de Ancata Ami usa orçamento é que se não é apoio logístico no administrativo do CFI. E a Duni facilidades balu, não é que Presidente Raiua foi do Niba Ami para atuar lá o serviço. Como facilidades e danemos sei lá to, a mi halo pedido mais e o primeiro-ministro. Primeiro-ministro decide, por exemplo, o que tinha equipamento, careta, nevema que ia menec para a tua entrega mais, mas infelizmente estão em loro, uma necessidade acontece. Na Duni, a mim continua serviço na FATEN, ou equipamento pessoal, a maioria em Hanabane usa ninia computador RASIC para halo serviço. Deve, a mim temos problemas, ou, por exemplo, combustíveis, ou quando mais redilene, ou lá vele eximine, ou tem isso, ou não são RASIC. E há uma careta Estado, ou há segurança na careta Estado, ou RASIC. A mim é problema, né, mas cá, se em Hanabane, e a um bocado resolve. Na Duni, quando há salários e vencimentos, né, mos, o plano é né, para Raiônia de. Agora, como estamos a Zedoa, tem que ser o a minha Ema Zedoa, mas o orçamento não é ser Lató. Lató e a precisa, portanto, aumenta o samba e salários e vencimentos outros. E início, Fulano Abril Tina Né, Conselho Ministro, há alteração da Hulu para resolução governo, número Rito, para Rio Rural Recent Hat, Loron Rural Recent Hat, Fulano Janeiro, com a criação, comissão executiva, para estabelecimento, zona de desenvolvimento econômico especial a Cusiambeno. Tira alteração, resolução governo, né, comissão executiva, para estabelecimento, zona de desenvolvimento econômico especial, né, tutela direita, para primeiro-ministro, no vice-coordenador Cira, apoia coordenador e a linha missão, baseia para competência, no coordenador delega Bacira. Agostinho da Costa, Marito da Costa, GMN.